Ele é capaz de modificar a realidade com sua inteligência, mexer na. Drama da magia e com isso evocar bolas de fogo, sim o mago, hoje eu vim de build do mago do Baldur's Gate 3 e hoje eu vou brincar um pouquinho, eu vou ousar, tá é, apesar de não ser a build que eu tô usando é uma build que é muito legal para você brincar lembrando, o multiclasse que a gente vai utilizar nisso aqui é uma ferramenta para você se divertir para você dar personalidade, é um jogo difícil você precisa ter mais ou menos noção para não sofrer muito mas de todo jeito vai ser legal que eu vou mostrar aqui para vocês nessa build de mago porque essa é bem diferente, tá essa tem multiclasse, essa tem é um mago com 20 de CA, é uma coisa meio maluca. Mas antes de mais nada, como vocês sabem, o vídeo aqui é dividido em dois momentos. Primeiro, é uma batalha, então eu vou mostrar o mago em ação no combate. E depois eu vou explicar os conceitos da build, como que eu montei ele, porque que eu montei ele desse jeito. E eu acho que vocês vão gostar, tá bom? Mas vamos pra luta. Eu vou ter que fazer um cortezinho só pra vocês não tomarem spoiler da história, mas eu já vou começar direto na porrada aqui, tá? Então beleza, começou a luta aqui, vocês estão vendo que tem uma horda gigantesca vindo para cima do meu mago que está sozinho numa situação desesperadora. Ele tem uma bola de fogo, é óbvio, porque eu já bati nível 5, mas será que isso é suficiente para derrotar um exército? Olha, não, tá. Vamos lá também, vou pegar leve, mas vai ser um jeito bem legal. É óbvio que a gente nunca entraria numa batalha dessa sozinho, né? Eu deixei meu grupo todo parado, porque eu, a primeira, a, a princípio de tudo é uma demonstração, isso aqui que eu vou fazer, certo? Ai! Eu tô salvo né? A gente nunca sabe o que vai vir, né De uma ação dessa ah, agora eles vão me flechar Pô, passou um CA Hoje eles estão passando um CA 20 como se não fosse nada Que isso, cara? Qual que é o modificador desses caras? Porque o meu CA neste momento Sim, está 20, senhoras e senhores E agora eu vou explicar São é, Mano, esse aqui é o básico Da multiclasse, tá? Ele é um mago de nível 5 Certo? E com Dois nivelzinhos de guerreiro, tá? <laughs> por que, que a gente coloca dois nivelzinhos de guerreiro? Porque quando a gente pega esses dois nivelzinhos de guerreiro, a gente libera um negocinho muito legal chamado surto de ação. Que você tem uma ação extra é, por dia, né? Se não me engano, se não me engano, é por descanso longo, tá? Então eu vou colocar ela aqui no personalizado, separadinho, porque eu não sei onde ela apareceu. E a gente vai começar com a brincadeira. Como um bom mago, né? Eu tenho só dois slots de magia de nível 3. Uh, eu vou começar, obviamente, fazendo o clássico. O que, é que a gente acredita que é a, a, a resolução do mago para todos os problemas no game, né? Então vocês podem ver que tem bastante inimigo, né? Não é a condição pra ver sozinho. Mas eu vou aqui mandar nessa galera aqui, ó, uma bola de fogo. Certo? Então, acho que aqui tá bom. Deixa eu ver. É, é o que mais dá pra pegar aqui. É isso aqui, mano. Então, bola de fogo 1. Ah, usou contra magia. Ah, chatona, hein, mano? Pô, perdemos a rodada do mago, né? Mas enfim, neste momento aqui eu posso utilizar um surto de ação. A gente ganha uma nova ação. E agora sim. Pô, estragou meu, meu surto de magia, mas tudo bem. Minha ideia. Mas, uma segunda bola de fogo. Deu 35, 13, 12, 17. Se ela não tivesse anulado, né, a minha primeira magia, eu teria aí conseguido utilizar duas bolas de fogo seguida Duas bolas de fogo seguida, mano, na mesma rodada a gente tá falando de. 16d6 de dano, tá? 16d6 de dano, a gente pode jogar uma média aí de. Porra, 60 de dano numa rodada, tá? Em área, em todos esses inimigos, né? Então, em uma rodada, mano, o que eu poderia ter feito aqui era literalmente aí causar, tipo, um total de quase 200 de dano, né? Eu ainda sou um mago, eu ainda tenho ação bônus, eu não quero continuar enfrentando aqui essa briga porque eu estou numa desvantagem tenebrosa. Então, eu tenho algumas alternativas, como, por exemplo, utilizar Passo Nebuloso e me movimentar aqui para cima, né? Uma das coisas que o jogo não me deixou fazer foi utilizar o escudo, né? Uh, porque ele é uma reação, é engraçado Mas tudo bem, vamos ver o que vai acontecer agora aqui Com mais tentativas de ataque aí dos inimigos Eles se posicionaram Agora sim, pô. agora eu posso jogar uh, O escudo, né, então agora Neste momento, o meu CA Foi pra 25, tá Ele não só está em 20, mas ele está em 25 É um mago com 25 De CA, mas o cara me critou, né Porque óbvio, a gente precisa dar um pouquinho de azar uh, <laughs> Se não, não sou eu, né Nesse vídeo, ele tá com o escudinho mágico Aí, mano de novo, não tô na situação ideal, né? São muitos inimigos num nível muito alto. Mas cá estamos nós aí realmente muito bem protegidos, né? Ah, e se eu tivesse com um grupo de quatro personagens aqui, esse combate definitivamente seria mais justo. A galera já não consegue me alcançar, né? Porque eu tô num lugar alto aqui. Mandou outra dessa magia aí. Essa buraco negro que, essa, que aquele personagem ali tem. Ó, tem uns que. Mano, eles passam um CA25. É porque o jogo tá realmente dificultando muito para mim, né? Mas, mas vocês podem ver aqui que nessa aqui ele tirou. Uh, ele rolou 15 no dado e o jogo deu mais quanto de bônus para ele? É, mais dois de proficiência, mais dois da dificuldade, mais 10 de bênção do Deus da Guerra. Ou seja, ele rolou 39, né? Não tem CA que barre uma situação dessa, né? Mas cá está meu mago ainda vivo, ainda conseguindo é, combater, né, ir para cima. Então, no caso aqui eu posso, por exemplo, já rolar uma onda trovejante. Se tiver o botão de segunda, eu tenho. Aí, ah, beleza, isso aqui vai ser uma boa. Então, eu vou usar de primeiro nível uma onda trovejante, eu vou derrubar esse trouxa daqui de cima. E aí aqui eu vou utilizar agora na minha ação bônus a minha égide de char, né? E agora eu estou aí com escudo da fé, né? E aí nesse momento o meu CA foi pra 22, né? Se eu vou podendo usar mais uma reação quando eu for atacado de novo. É, vamos tentar se posicionar talvez um pouquinho melhor aqui. Eu vou morrer, tá? É uma luta que, mano, definitivamente tô sozinho contra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 inimigos, tá? São 17 inimigos contra eu sozinho. Mas a gente vai continuar aqui na brincadeira só pra ver o quanto mais a gente consegue postergar. O jogo ainda não tá me deixando. Por que não tá me deixando usar a minha reação? Agora eles tão errando, né? Agora eu vou usar meu escudo. Agora o meu CA está em 27 neste momento, tá? 27. Tudo bem que tem hora que ele vai me dar 35, mas é 27. Eu me posicionei com magia. Eu... Mano, é muito legal, né? É só o meu mago que tem tá luta, cara. Isso que é o mais legal dessa build, tá? Pegou um fome de Adar. Isso aqui não é CA. Raio traçante ou esquivei. Não, não me passa, mano. Não, não, não passa. E eu ainda saberia dar umas porradas, tá? Mas o cara não me acerta, mano. É 27 de CA, cara. Praticamente só assim. Ó, ele deu um ataque, derrubou, e aí voltou a vez do Gale, que dessa vez ele não tem visão, né? Então a gente tá numa situação bem ruim. Isso aqui ficou terreno ruim agora. É realmente uma luta bem difícil. Eu vou enfrentar ela em live ainda hoje, um pouquinho depois que eu gravar esse vídeo aqui. <laughs> a gente segurou o que deu, cara. É isso. É, se eu consigo. Deixa eu ver. A armadura arcana me dá o quê? Eu nem sei, cara. Ah, eu não consigo. Ah, não pode? Ah, não, porque eu tenho armadura equipada, então eu te Tá, bom, beleza, mano, deu pra vocês entenderem. Ele ainda teria, por exemplo, a opção de mandar um Summon aqui, né? Então eu poderia, por exemplo, deixa eu ver se eu consigo mandar aqui embaixo. Eu conseguiria fazer o Summon de uma bola de fogo, né? Eu tô numa situação muito ruim, o Gale infelizmente caiu, mas como vocês podem ver, ele mesmo sozinho, ele segurou uma briga aí inacreditável, né, mano? São 20 personagens batendo nele. Vamos pra build, que ajuda pra entender mais ou menos o conceito do personagem, né? Vou começar agora explicando algumas coisas que a galera tem um pouco de dúvida quando é relativo ao mago, tá? Uh, o mago, todo nível que você sobe de mago, você ganha o direito de duas magias. Mas o mago, todos os pergaminhos que você encontra no jogo, você consegue. Então eu vou, eu vou filtrar por pergaminhos aqui. Todos os pergaminhos você consegue clicar com o botão direito e colocar Aprender a Magia, tá? Para isso você precisa ter as magias daquele círculo. Então, por exemplo, ó, essa magia aqui, eu não sei de que círculo que ela é, mas eu não posso aprender porque eu ainda não tenho esse círculo. Tá? Mas, por exemplo, sei lá, deixa eu ver alguma que eu não tenho aqui. Uh, eu acho que eu não tenho a flecha ácida de mel. Eu posso clicar ó, e aprender a magia aqui. E ela vai custar 50 de ouro, né? Você tem que estar com o seu mago selecionado. Você clicou, ele imediatamente aprende. E aí é como se ele copiasse esse pergaminho pro grimório dele. Porque os bruxos, é, os magos, eles eles têm as suas magias num livro de magias, num grimório de magias, né? Então você passa a sua magia pra cá. E aí você pode fazer a qualquer momento uma seleção de quais as magias que você vai deixar preparadas para ir pro combate, tá? Obviamente que o nível 5 é super importante, porque é o nível que você pega a bola de fogo. O básico, assim, pô, se você pegar um mago nível máximo, né? É, ele já vai funcionar muito bem. Por que, que ele vai funcionar muito bem? Porque ele é o personagem que escala a inteligência, né? Uh, então é isso, mano. Se você quiser fazer o básico, né? O gay vai estar no seu grupo, ou se você quiser criar um mago, foque em inteligência, coloca bastante ponto em inteligência, vai aprendendo as magias mais fortes, umas de suporte. O mago ele é super versátil com a inteligência, mas como eu falei, nesse vídeo eu quero sair um pouquinho. Uh... Do, disso, e eu quero falar um pouquinho sobre. Um... Ai, por favor, vai rápido. Amigo. É... Mas eu quero brincar um pouquinho, né? Eu quero brincar um pouquinho e a gente vai fazer do zero. Então. Inicialmente, mago, né? O gay já vai começar mago. Você vai escolher três truques. Uh, ele não é um personagem que vai focar muito em carisma, nem nada do tipo. Uh, então você vai escolher aqui as magias. Eu gosto bastante de raio de fogo, acho bem versátil. Uma mágica tem bastante utilidade. Uh, e de novo, se no futuro você quiser aí, se você achar que dá uma vantagem nos testes de carisma, né? Você pode deixar o amigo aí e aí você ativa no seu personagem que tá realmente puxando a conversa. Você vai rolar diálogos com dois dados. É muito bom ter amigos, tá? Uh, de magias, velho, eu das primeiras. Mas eu não gosto muito de mísseis mágicos, tá? Das primeiras magias, a que eu gosto muito é a esfera cromática. Ela dá bastante dano de trovão logo no começo. Nenhum inimigo praticamente vai ter resistência. Uh, o Nevo Obscurecente ajuda mais ou menos. O Graxa é legal, porque deixa os personagens lentos. Se não me engano, também dá para você deixar inflamável. Uh, Mas umas que eu, eu acho com fundamentais é uh, inicialmente o escudo, né? Então é aquilo. O escudo é uma reação. Então, quando o inimigo te bate, você pode ativar isso aqui. E aí você ganha mais 5 de CA, né? Então é por isso que eu cheguei a bater 27 de CA naquela gameplay que vocês deram uma olhadinha agora. E aí, depois os tem magias de utilidade aqui também, né? Eu gosto do Ondo Trovejante, ou empurrei o um inimigo lá de cima. O Armadura Arcana é bem legal também, né? Porque você não pode estar usando uma armadura. Uh, e o Mago, normalmente, se você for fazer um Mago puro, né? Você não vai ter armadura, né? Ele não tem. Perícia com a armadura. A nossa ideia é fazer um multiclasse, já vou falar sobre isso. Uh, e eu gosto bastante nesse jogo de ter o saltar, tá? Vai te ajudar a alcançar alguns lugares interessantes também. O queda suave vai te ajudar também. Então, vai pensando nas utilidades do mago, tá? E de habilidades. Aqui é que vem a brincadeira, né? Vocês podem ver que já tá até da minha última feita, da última vez que eu fiz aqui. Isso aqui já é o Gale respectado, tá? Já é ele resetado, ele não tem esses atributos de base. Mas no caso, eu gosto de colocar é, inteligência em 17 com o bônus de mais 2 e força em 16 com o bônus de mais 1. Um. tento manter tudo com números pares, tá? Então destreza, constituição, sabedoria e carisma, tudo vai ficar aí 10, 14, 8 e 8. Se você achar que vale também, você pode tirar aí esse de constituição e colocar um pouquinho de sabedoria e aí você não vai ter nenhum dos prejuízos. Vai de você, tá? No meu caso, eu realmente prefiro aí jogar a constituição aqui, uh, o plano é não usar nem carisma nem sabedoria, então eu taco tudo em constituição mesmo, esses 14 pontos e é isso que eu acho que vai ser necessário, tá? Destreza aumentaria o CA do Mago, tá? Então você vai ter só que balancear. Assim, você não quer que o Mago tome porrada, mas os inimigos, principalmente na dificuldade mais alta, vão focar nele. Então talvez não seja ruim você ter uns pontinhos de destreza para aumentar o CA dele, tá? Porque ele não usa armadura. E isso se você não for fazer um multiclasse que nem eu fiz, tá? Então vamos entender. Mago não usa armadura. Eu vou fazer um multiclasse que usa armadura. Então, por isso que eu estou ignorando a princípio um pouquinho da destreza. Mas ainda assim valeria a pena, porque normalmente algumas armaduras médias você tem o bônus de destreza também. Enfim, vai muito de você. Eu prefiro a constituição, manter concentração nas magias e tudo mais. Eu acho que essa build aqui funciona um pouquinho melhor. Entendo o que você vai querer do seu Mago. Agora vamos para os ups dele. O que você vai fazer agora é selecionar as melhores magias de acordo com a sua gameplay. Ah, ele trava a subclasse, eu posso escolher outra subclasse Posso escolher outra subclasse Eu acho a abjuração bem maneiro de colocar, tá? O Gale por base tem a evocação Por isso que eu puxo aquela bola de fogo e tá? tal Mas eu acho que a abjuração vai ser um pouquinho mais legal É... Pra essa build no geral, tá? De magias, a gente vai ganhar de novo, como eu falei Duas magias, são magias de nível 1 uh, Eu vou colocar aqui, sei lá Tipo, o um monstro pode me ajudar em alguma situação mais complicada E vou colocar o... Uh, sei lá, mano, nem sei, porque aqui meio que dane essas imagens. <laughs> <laughs> Tudo bem, colocar o faca no gelo, foda-se. E aí, a gente vai pro preparo de magias. Já tem umas magias de nível mais alto aqui, como vocês podem ver. Porque são as magias que eu aprendi nos pergaminhos, tá? Então eu já tenho, por exemplo, acesso aí ao toque vampírico. Eu já tenho acesso a algumas outras magias, mas eu não vou conseguir usar, porque ela é de círculo muito alto pra mim. Então, obviamente, que eu não vou deixar ela. Uh, e eu vou colocar aí, sei lá, tipo, ele tá com isso aqui também que ele aprendeu em pergaminho. Eu vou provavelmente deixar salto nesse princípio. No começo você vai pegar o Gale aí já nível 2, né? Porque você vai achar ele logo no comecinho do jogo. Então você já vai estar tá mais ou menos com essas coisinhas. Aqui, né? Fomos para o nível 3. A gente vai selecionar mais algumas magias agora de segundo círculo. O negócio começa a melhorar um pouquinho. Eu acho o passo nebuloso muito legal e muito importante nesse jogo, tá? Porque você pode se teleportar, que nem eu fiz aquela hora sem tomar ataques de oportunidade. Ataque de oportunidade vai matar seu mago. Então, o ideal é que você, quando, quando os inimigos ruxarem nele, você consiga afastar o seu mago com o passo nebuloso, tá? É uma magia bem maneira. E a segunda magia, eu acho que mobilizar pessoa provavelmente também pode te ajudar numa batalha muito difícil você tem também o raio ardente que distribui três hits de fogo que é bem legal para você distribuir dano depende um pouco da função do seu mago na partida tá e as preparações de magia mais ou menos mais uma vez eu tenho que tirar aquilo ali eu vou colocar o passo nebuloso sem a menor sombra de dúvidas e eu vou tirar uh, pô acho que talvez o, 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 o a esfera cromática não a esfera cromática eu gosto de esfera cromática enfim tô, é porque eu vou pensando no seu nível também quando você chegar aqui eu acho que dá para tirar o saltar nessa altura do campeonato e talvez um, deixar o, o, ou invisibilidade. Se você já tiver aprendido, ou quem sabe, o raio ardente. Eu acho que invisibilidade eu aprendi por pergaminho também, tá? Invisibilidade é bem legal também, tá? Essa magia é bem útil, bem forte, bem quebrada. Beleza, vamos. Inclusive, eu fiz uma missão por causa de invisibilidade, tá? É, e aí, vamos para o mago nível 4. Mais uma vez você ganha recurso, ganha truque, ganha magia, então escolhe tudo. É, tem bastante truque legal, né? No final de contas, você não dá muita porrada, então o toque chocante pode te ajudar. O toque necrótico também eu acho ele bem legal. Uh, proteção contra lâminas é um truque também é maneiro. O golpe certeiro também vai funcionar. Truques é sempre uma belezinha, né? E de magia temos mais magias de nível 2. Uh, o Reflexos pode salvar em alguns momentos também. Uh, a gente tem o Arrombar, caso você não tenha um bom ladino no seu grupo. O Lufada de feito é bem Legal porque empurra os inimigos, né? E deixa elas desequilibradas, pode derrubar uma galera nesse jogo. Eu gosto de esfera flamejante, dá uma boa segurada, ela protege o mago ali, a região dele, é uma bola de fogo. Uh, e a gente pode poder colocar, sei lá, nuvem de adagas, é bem forte também, fica em área e tudo mais, mas demanda concentração, né? A gente vai preparar de novo as magias, eu vou tirar esse treco, vou colocar a esfera flamejante e a gente vai para a parte de talentos, tá? É difícil fazer talento de mago. É, eu acho que nele, diferente de todos os outros, o aprimoramento de habilidade não vai te compensar tanto, porque vai ficar um ponto perdido, né? Não vale a pena você jogar as coisas pro, pro, pro negócio. Um negócio que eu achei bem legal pro mago nesse jogo é o resiliente, se não me engano. É, você ganha mais uma habilidade, de qualquer uma, até o máximo de 20, e proficiência nos testes de, né? de, de resistência dessa habilidade. Ou seja, resi é, resiliente inteligência é bem legal, porque aí magias que precisam de uma salvaguarda de inteligência você. Uh ganha teste de reserva porque mago já tem, né? Ele já tem salvaguarda de Putz, é bem difícil, mano, é um negócio mais chatinho aqui, essa parte do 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 da, dos talentos do mago, né? O atirador de magias também é maneiro, ó. Você aprende um truque, aí você precisa de um acerto. menos um para causar acerto crítico. Eu fico meio perdido aqui para ser um pouco honesto com vocês. Eu vou aceitar a sugestão do site, do, do chat aí, uh, para dar ideias do que, que seria legal da gente pegar aí nesse nível aqui. Eu fico um pouco na dúvida, ainda não tá muito claro. Mas enfim, é, conjurador de guerra é legal também, porque aí você não vai perder as conjurações, né? Enfim. Vai aí um pouquinho da sua ideia, dá uma lida, ver se você acha. O Matamago serviria também, por causa do multiclasse. Enfim, é, de novo, a ideia aqui é ser multiclasse, por isso que pra mim fica um pouquinho mais complicado nesse cenário aqui do nível 4. Dá uma olhada, ver como se adapta ao seu personagem. O nível 5 é um nível fundamental, porque aí é a hora que a, gente, que a brincadeira fica séria, né? Porque aí você vai realmente aprender o Bola de Fogo, que é muito bom. E o Celeridade. Gosto bastante de Celeridade também, é uma magia que vai te ajudar. Bastante, tá? A gente vai tirar estoque necrótico, a gente vai colocar a celeridade e a gente vai tirar os dormir e vamos colocar o bola de fogo, tá? Então, neste momento aqui, tem que ter bola de fogo para essa build funcionar. A gente vai aceitar e agora, o meu mago já está nível 7, tá? Você pode pegar mais um nível de mago e fazer respect, ou você já pode começar a partir do nível 6 a colocar um nível de guerreiro, mano. Guerreiro, sim. O, o, o guerreiro vai funcionar bem aqui, tá? Você não vai pegar algum, todas as proficiências, né? Multiclasse, você não pega tudo. Daquela classe. Então, por exemplo, ele não vai ter aqui armaduras pesadas, né? Seria muito legal, mas não tem porque nem faria sentido, né? Num multiclasse ser tão apelão assim. Uh, inclusive, eu acho que tem algumas pessoas que defendem até que você pegue o Paladino por conta de Divine mais tudo, mas você pode ver que mesmo o Paladino ele não tem uh, a questão das armaduras pesadas, né? Então você vai pegar o Guerreiro, vamos aceitar. Ai, ah, eu, eu pulei o estilo de Combate. Que mula. Aceito eu pulei o estilo de Combate. Pera aí, chat. Eu acho que. Ah, mas tudo bem. Deixa eu, deixa eu ver se eu, se eu volto ou não. Segura aí beleza isso que é importante também estilo de combate do guerreiro uh, se você escolher defesa você tem mais um de ca de novo vai depender muito da sua postura com o seu mago é, eu acho ok ter mais um de ca acho interessante uh, mas você pode por exemplo ter o duelos né mas aí é dano de corpo a corpo enfim eu acho que realmente ou isso ou proteção porque o proteção Enquanto você estiver com o escudo, você vai proteger quem está do seu lado, né? A proteção é, é desvantagem no ataque contra os seus aliados quando você estiver a um metro e meio de você. Então você vai meio que ficar ali na parte de trás, colado com alguém, talvez com o clérigo ou com o rogue, né? E aí você vai sempre proteger ele. É, eu acho que para critérios visuais eu vou deixar a defesa porque né? quanto mais alto você é, eu acho que fica mais legal aí pro vídeo, certo? E aí você vai precisar pegar o segundo nível de combatente. Qual o único problema, e eu vou mostrar para vocês aqui agora. O combatente, né? O guerreiro, no caso. Você vai ganhar o surto de ação. Que é aquilo que vai te deixar usar duas bolas de fogo já dentro do combate, né? Uh, que eu, particularmente, acho super quebrado, tá? São, mano, são 16 D6 de dano, tá? É, ainda o pessoal, mais para frente, se o jogo fosse até nível 20, ainda pegaria uns níveis de bruxo. Dá pra brincar pra caramba com isso aqui. Mas é um negócio que seria legal você ter o seu surto de ação. O único problema é que uma das magias que eu acho muito legal você ter em breve é o contra-magia, tá? Dá pra aprender por por pergaminho. Então, se de alguma maneira você conseguir aprender contra magia, foi isso que a Orc usou comigo lá e impediu a minha bola de fogo de sair. Cara, contra a magia salva o game, tá? Depende novamente de qual será a postura do seu mago em combate, tá? Uh, de qualquer maneira, o meu nível será de combatente e aí aqui você pega no nível 7 já dois nivezinhos de, de de guerreiro, o surto de ação. Você vai ganhar o próximo nível, o terceiro nível de guerreiro também é legal, enfim, você consegue aí realmente ir realmente balanceando. É o jeito mais forte de jogar no Baldur's Gate? Eu acho que talvez no Baldur's Gate não, tá? No Baldur's Gate, talvez sete níveis de Mago fosse mais interessante uh, de maneira geral. Porém, ainda assim, essa aqui fica uma build bem diferente pro seu mago, bem diferente pro seu Gale. Às vezes, dependendo de como você montou o seu time, de quem você criou, de como tá seu grupo. Isso aqui pode ser bem legal, porque a gente tá falando realmente de um mago que, nas dificuldades mais altas, vai ser o alvo de muitos ataques, vai todo mundo colar nele. Porém, ele vai ter uma defesa muito alta, né? Ele pega proficiência com escudos por causa do nivelzinho de guerreiro. E aí a gente pode começar a brincar. Então você coloca uma armadura média nele, ó. E essa armadura aqui, por exemplo, ela tem a própria edge de Char ali, não sei o que, é 16 de CA. A o desse meu personagem também dá uma defesinha maior. Então, de pouquinho em pouquinho, você consegue acumular muito CA pro seu personagem, né? Então ele já tá aqui com 20 de CA, cara. Olha que doideira! <laughs> que maluquice, né? Então, é, a armadura arcana não vai funcionar nesse caso, né? Eu teria que estar sem a armadura profissional a armadura arcana. Porém, uh, vai funcionar a reação do escudo que vai dar mais 5 de CA, a gente vai para 25. Então, assim. É, e além do que, você também consegue, por exemplo, pegar a sua, a sua clériga, né? E chegar nele. Deixa eu ver se eu acho onde ele tá. E a gente pode, por exemplo, colocar o escudo da fé nele, né? Então. Agora o Gale já, imediatamente, até o descanso longo ou até ela perder a concentração, já está com 22 de CA. E na hora de reagir, ele vai reagir. Com uh, o escudo e vai pra 27 de CA, e aí os inimigos vão cercar ele para bater nele. Ele vai estar tá com o CA altíssimo, e aí na rodada dele ele dá um passo nebuloso com uma ação bônus, né? Então ele vai utilizar aí é, de ação bônus. Cadê o ação bônus? Ah, eu não preparei o passo nebuloso, né? Deixa eu preparar o passo nebuloso aqui. Então ele vai usar é, passo nebuloso de ação bônus, né? Então vai ser esse o processo. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui o modo por turnos. Então ele vai. Bom, os inimigos cercaram ele. Ele com 27 de CA, ele usou uma magia de slot 1. Aí na roja Jogada dele, ele vai utilizar o passo nebuloso Que é uma ação bônus Ele vai utilizar o surto de ação Do guerreiro Pra ter mais uma ação no turno dele Não tá deixando porque eu não tô em combate, né? Ele vai usar o surto de ação E aí ele vai ter duas magias E as duas magias dele serão bolas de fogo Ou seja, ele é uma armadilha ambulante Ele é um tanque de guerra que se explode Sei lá, dá pra fazer tanta coisa E duas bolas de fogo, cara É muito dano A gente tá falando de 16 ah, 96 de <laughs> É muito insano. É uma build bem legal. É uma build diferente. É uma alternativa. Não tem jeito certo, não tem jeito errado. Queria agradecer o apoio de vocês no último vídeo de build, né? Eu comentei do. Que, que tinha uma galera vindo me dar rage, troco de nada aqui. Todo mundo, pô, é, mandou comentários muito fofos, muito legais. E eu tô tranquilo, pô. É óbvio que eu, eu leio todos os comentários, né? Óbvio que não dá pra responder todos, mano. Foi. Mano, só ontem, com todos os conteúdos aí, porra, passou de mil comentários, né? Os de Baldur's Gate tem uns comentários antigos. Então, eu leio tudo, eu pego os feedbacks. Uh, então, é muito importante pra mim que vocês me mandem ideias. Eu sempre vou trazendo isso pros vídeos futuros. E, repito, vou atualizar essas builds, né? Agora eu já tô beirando nível 7. Quando eu bater nível 8, eu começo a atualizar as builds antigas e, em paralelo, eu vou fazer as builds novas. Então, agora eu devo começar a misturar meu grupo. Colocar a Laezel no grupo pra lutar um pouco. Uh, colocar o Will pra ter uma alternativa de bruxo também. Então, eu devo fazer alguns umas giradas no grupo aí, que vão ficar bem legais. Eu tenho certeza que vai ser bem divertido continuar fazendo essas builds aí. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve, tem muito mais conteúdo saindo e vai ter bastante live esse final de semana e semana que vem eu vou viajar. Vou cobrir um negócio aí fora do país. Tô meio sob embargo, não posso falar, mas eu vou fazer de tudo para sair um bastante conteúdo aqui de Baldur's Gate. É isso, tamo junto, gente. Um beijo, até a próxima. É nós E tchau.